Sabe aquela pessoa do contra? Aquela pessoa geralmente que a gente acha chata pra caramba Um investidor de sucesso é o um investidor do contra Como assim um investidor do contra? Vamos lá, a ação tal tá subindo muito, pô, tá subindo 200% nos últimos dois meses Puxa, eu vou investir nela Quantas pessoas te ouviu falar isso? Quantas vezes tu já pensou isso, já cogitou isso pelo menos na tua cabeça? Só que qual é o problema de tudo isso? Qual é o problema? Quando o investimento ele já subiu... Ele está subindo há bastante tempo, significa que ele está muito mais caro que anteriormente, concorda comigo? Então ele está muito mais suscetível a ter uma correção, a ter uma queda, mesmo que leve, a ter uma queda nos próximos tempos. Então, se eu quero investir naquilo que já vem subindo há bastante tempo, como eu entendo que os mercados se comportam em ciclos de alta e ciclos de queda, se eu estou investindo naquilo que está subindo, eu estou comprando na alta. Para daqui a pouco vender na baixa. Ou vou segurar para tentar pegar uma próxima alta num ciclo que vai acontecer daqui a sei lá quantos anos. Entende? Então, quando eu invisto naquilo que está subindo, eu estou comprando investimentos mais caros e possivelmente com a maior chance de se desvalorizarem nos próximos tempos. O que não faz muito sentido. Como que seria racionalmente mais inteligente de eu investir? Eu investi naqueles investimentos que estão em queda. Por quê? Porque como eles estão em queda, eles estão mais baratos agora. E daqui a pouco, por causa dos ciclos de mercado, o que é totalmente normal, os investimentos subirem, caírem periodicamente, esse investimento que eu comprei em baixa agora eu vou poder vender em alta daqui a algum tempo. Só que o que as pessoas geralmente fazem é o contrário disso, infelizmente. É por isso que a maioria das pessoas compram na alta e vendem na baixa. O que, que é isso comprar na alta e vender na baixa? É ter prejuízo. E por isso que a maioria depois, no momento das quedas, sai falando por aí que Bolsa de Valores é cassino, que Bolsa de Valores é aposta, que não é um investimento para todo mundo, que é só para quem tem acesso a informações e privilegiadas, e por aí vai. Todo um investidor de sucesso é do contra.